Have a little love on a little honeymoon. You got a little dish and you got a little spoon. A little bitty house and a little bitty yard. A little bitty dog and a little bitty car. But it's all right. A TV Seven Nights registra uma das festas mais tradicional da nossa região de São José do Rio Preto, que é a festa de Guapiaçu. E mais uma vez a Cristal está trazendo aqui o seu patrocínio, principalmente investindo no circuito Top Team, um dos principais circuitos de rodeio do nosso país, onde valoriza sempre os peões. Mas eu estou sendo recepcionado pelo Márcio Guerra, que é o nosso gerente da região, e não só me recepcionando, mas de uma forma geral, todos os funcionários, todos os parceiros, todos os clientes, num espaço esse ano bem reservado, bem aconchegante. Essa é a proposta da Cristal. É, realmente, Fernando, para você ver. Existe um diferencial quando a gente faz as coisas com Cristal. Hoje você vê aqui, com a festa de Guapiaçu, com o circuito top team com a Cristal, fazendo aí hoje agora um piro musical muito bonito, feito com esses fogos maravilhosos. Mas festa é isso, Fernando. Não existe festa se não tiver alegria. E onde tem alegria, tem a cerveja Cristal. Márcio, eu fui comunicado por você recentemente. Eu falo recentemente, mas ao mesmo tempo parece que o energético já existe há muitos anos, porque caiu no gosto, caiu no paladar do pessoal que gosta de sair nos eventos e que também curte malhar, correr. E o energético, ele é muito associado a isso nos países lá fora, na Europa. E o TNT, eu particularmente vi o lançamento no programa A Fazenda da Record. E de lá pra cá, aqui na nossa região de São José do Rio Preto, só se fala nisso. É, o TNT é um lançamento nosso aí. Aí com pouco tempo de mercado, já surpreendeu até nós, Fernando. Você vê um mercado de energético, é o que você falou, um suplemento alimentar, onde que dá um revigor físico nas pessoas. E a gente está aí com esse sucesso de lançamento, o público aceitando, porque é um produto de qualidade. E aí, é que eu falei, associando o TNT com o Cristal. Cristal já tem a qualidade normal dela. Agora com o TNT, Fernando, temos mais um produto aí para a gente trabalhar bem nesse mercado. E por falar em trabalhar, por falar em parceria, nós estamos falando da festa de Guapiaçu hoje. Mas a Cristal já tem aí muitos eventos agendados para os próximos meses, inclusive o próprio Carna Rio Preto, que o programa Seven Nights vai estar lá mostrando toda essa festa para vocês. E o Márcio vai dar essa notícia para o meu telespectador também, o próprio Carna Rio Preto e as outras festas tradicionais aqui da nossa região. É, Fernando, esse mês está cheio de festa, cheio de evento na nossa região. Semana que vem nós temos a festa do Peão em Mendonça. Na outra semana temos o Carna Rio Preto. Carna Rio Preto também com energético TNT já fechado junto com o Carna. Além do Carna, vamos ter a festa do peão de Adolfo de Neves Paulista, tá? Como estava aí com o Milton aí agora, vamos fazer a festa também de José Bonifácio. Então tem bastante evento aí até o final do ano, que a Cristal e TNT estarão juntos. Mas, senhor, é sempre um prazer receber você aqui, trocar essa ideia. E eu quero agradecer aqui em público o patrocínio, a parceria da Cristal, que já está caminhando aí para o segundo ano. Eu acho que é importante o nosso programa ter esse incentivo, porque a gente de fato está aí nos principais eventos e também a gente sabe que você é uma pessoa que valoriza muito os profissionais aqui da nossa região de São José do Rio Preto. Então eu agradeço mais uma vez a oportunidade de trabalhar com vocês e a gente vê que ao mesmo tempo que é valorizado os peões, os principais eventos na nossa região, a gente também acaba pegando uma carona nisso. Muito obrigado aqui em público. Mande um grande abraço a toda a sua equipe da Cristal, um especial ao Walter, ao Kleber, esses dois super empresários que têm essa visão aí, estão levando a Cristal de norte a sul, de leste a oeste, aqui no nosso país, e esse energético agora aí que está bombando a cabeça da moçada. Não, valeu, Fernando, a gente sabe, hoje não é só bom produto no mercado, a gente tem que ter parceria. E essa parceria, como você falou, já vai para 2 anos que nós estamos com você aí. Agradeço esse empenho que você faz conosco aí, vindo aqui, né, aproveitando também no ensejo, vindo no evento, cobrindo o evento. Para nós é uma satisfação, porque vir aqui fazer e não mostrar, não tem um retorno que a gente quer. Mas o legal é vir e você mostrar aí para o público como que é feito um evento com a cerveja Cristal. E a gente que agradece aí, Fernando, e essa parceria com certeza a gente vai se estender por muito tempo. Joga a bola, cima, golpe, assim, vamos! Eu quero!
TV Seven Nights, apoio cultural. Pedalar com a revista e TV Seven Nights no segundo passeio ciclístico pela paz, dia 11 de outubro, com largada no Plaza Avenida Shopping. Será distribuído refrigerante e água, além de sorteio de bicicletas e capacetes. Apoio da Secretaria de Trânsito de Rio Preto. Informações 3014-5288. Segundo passeio ciclístico pela paz. Realização Smel, revista e TV Seven Nights. Promoção Fernando Furlan e Marcelo Arroio. Oferecimento Plaza Avenida Shopping, Grupo Tecmed, Restaurante Pede Açaí, Apoio J Nogueira Moto Peças, CCAA Just Kids, Líder FM. Mudei de casa com a Transmudança SDS. O pessoal foi super cuidadoso, tudo foi muito bem embalado e chegou inteiro e limpinho. E eu não paguei mais por isso. Eu recomendo a Transmudança SDS para você também. Transmudança, mudança e encomendas por todo o Brasil. A Santa Casa de Saúde, aliada Santa Casa de Rio Preto, oferece cobertura total aos seus usuários e ainda cobre os melhores preços do mercado. A Santa Casa Saúde tem um plano completo para atender você, a sua família e a sua empresa. E ainda oferece um corpo clínico altamente qualificado. Faça a melhor opção sem pagar mais por isso. Santa Casa, quase um século de muita saúde, sempre ligada com o mais importante, a sua vida. Acompanhando a evolução tecnológica e lançamento de novos produtos, a Opticentro produz e distribui lentes para os mais variados modelos de óculos. Com um laboratório moderno, profissionais especializados, a Opticentro trabalha de maneira funcional e objetiva, dando suporte à sua ótica com conforto visual e qualidade estética ao usuário. Opticentro, qualidade em primeiro lugar. Obrigado pela audiência. Além do horário que você assiste nesse momento, acompanhe a TV Seven Nights nos seguintes horários alternativos: sexta-feira, 20h30, sábado, 20h, domingo, 23h30 e segunda, 17h30. TV Seven Nights, apoio cultural. Plaza Avenida Shopping, cada dia melhor para fazer você feliz. Santa Casa, quase um século de muita saúde, sempre ligada com o mais importante, a sua vida. Pele Dermatologia, excelência em beleza. Opticentro, laboratório ótico. Cristal, a primeira seladinha do Brasil. Se for dirigir, não beba.